Al Tom, al Tom. Natasha, calma. Ah, difícil! Olha! Essa parte eu vou cortar do vídeo. Coloca o dedo no like aí que eu vou passar essa aguinha no modo breve pastrana. Vou até pegar em malo. Foi a primeira. Vai passar ali. Vai.
Tem um pau! Tem um pau! Ah, rodou! Tem um pau ali! É uma passadinha, vale o like, hein, galera. Não, vem na trilha, não quer sujar a moto, meu irmão. Pra testar se não entrou água no filtro. Like, compartilha o vídeo e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Me ajuda bastante, vamos chegar a 10 mil inscritos, galera. Chegar a 10 mil inscritos e reformar essa duzentinha do meu pai, a Matilde. Essa lavera. Então já se inscreve aí, me ajuda a bater essa meta, galera. Uhul! Isso! Ah, mandei o Scrooge!